Que não tem tempo a perder, não. É simultâneo. Boa noite para todos. Estou me ajeitando aqui para que a gente possa ter um bate-papo hoje bem legal. Hoje é segunda-feira. Vamos iniciar a nossa semana com muita produção. Muita produção de conteúdo. Escutando aqui o John Mayer. John Mayer, nosso americano aí, produtor musical, guitarrista de última geração, americano. Adoro John Mayer. Vou até aumentar um pouquinho aqui pra gente ouvir e ficar batendo um papo bem legal. Então é isso, como eu falei a vocês, compromisso é compromisso. Muito obrigado pelo cafezinho, tá? Café com Tarcísio Barreto. Apesar de eu estar aqui com traje de veterinário, mas é café com Tarcísio Barreto, tá certo? É com a pessoa Tarcísio Barreto falando de saúde animal. Não é com o médico, Tarcísio Barreto. A gente vai falar sobre várias coisas, sobre medicina, saúde, mas é o Tarcísio Barreto que está aqui, é a pessoa que se preocupa com os animais, tá bom? Isso é muito importante deixar bem claro para que fique mais pessoal nosso trabalho aqui do que profissional, tá certo? Mas a minha observação, é a minha... falar de animais para mim é um, não só um prazer enorme, mas é um compromisso de vida. Então me formei há 20 anos e até hoje não paro de falar em saúde animal. Até hoje, incomodado com o cenário de muitas doenças, tá? Esse é o meu incômodo como pessoa, como criador de animais e como entendedor da saúde, entender como o processo acontece. Então isso é um grande momento da minha carreira, de poder estar diariamente com vocês, para que a gente possa estreitar a nossa intimidade, né? Ficarmos mais próximos e a partir dali construir, tirar todas essas dúvidas que possíveis, para ficar bem redondo, todo o entendimento ficar redondo, tá? Para que não tenha nenhuma dúvida. Qual o processo, como você chegou nisso, qual é o seu sucesso, quais são os seus resultados, qual é o laboratório, qual é a suplementação que você usa, qual a importância, qual, né, como fazer isso. Então a gente vai conversar mais durante esse processo. Eu queria lá na frente, eu acredito que essa semana já vou colocar já alguma coisa relacionada a assuntos, tá certo? Então aqui tá uma livre, eu tô falando de forma livre, e como eu falei a vocês, vai ser o Tarcísio falando, não o profissional Tarcísio. Nessa construção, eu queria muito poder fixar esses horários. Não é, começa às 6h30, 6h30. Depois do meu expediente aqui na clínica, eu abro aqui pra gente bater papo, tá certo? E eu queria muito que fosse muito assim, o dia que for muito legal, a gente conversa uma hora e meia de bate-papo. Um dia que eu estiver menos cansado também, como hoje, se quiserem, a gente vai até mais tarde. Mas vamos ver como é que vai ser um assunto... Vai ser tema livre ainda, vou falar bastante aqui, mas depois a gente vai pontuar assuntos, né? Falar de nefrologia, como o rim pode ser, como é que ele pode ser atacado, o rim do animal, e como ele pode ser preservado para que evite uma insuficiência, né? Como é que o coração pode ser otimizado, como é que o cérebro funciona com mais correto. E a gente vai falar cada assunto, cada item, especificamente, né, aprofundando, falando um pouco sobre minerais, vitaminas, laboratório, como eu faço um exame específico, né, para cada tema, tá certo? E aqui, aproveitando o momento para fazer um caminho bem mais... profissional, né, no sentido de influencer, eu queria que vocês pudessem encaminhar para quem você puder, para chamar a atenção, né, das pessoas, que o encontro ele é diário, então você vai chamar a atenção 6h30 da noite ali, ó, pá, chama a atenção para uma pessoa que você quer
que ela tenha uma boa criação para ela entender sobre medicina de animais, entendeu? Então, assim, ah, eu tenho uma amiga, eu tenho um primo, eu tenho um irmão, vou mandar para ele aqui, avião, vou mandar um aviãozinho, pá, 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 taca avião para todo mundo, e aí chama atenção e a gente começa a criar esse cenário. A gente está transmitindo ao vivo aqui para o YouTube e para o Instagram, tá bom? Isso é muito importante, vocês, quem está chegando agora, se puder dar essa força para a gente crescer nesse segmento, segmento animal de medicina funcional para animais, tá bom? Então, um cenário bem interessante. E eu queria já agradecer algumas pessoas que já estão aqui. E a Nina, a primeira é a Nina, você foi a primeira hoje. E a Nina Marinho, muito ativa ela na causa animal. Igor Vilar, parceiraço Igor. Axa, Andréa Alves, aí, o Alexandre Fernandes, sempre presente. Cleiton, nosso grande Cleiton, que tem dia que ele tá aqui comigo, tem dia que ele não tá. Mariana Dórias. Olha lá, o Atletas Tintas. Rebouças linda, oh, legal, ó. Tereza. E eu queria já começar a responder perguntas. Alex Freitas, parceiraço esse aqui, viu? Médico veterinário também. O cara tá ali focado em educação continuada. Toda hora trazendo educação para os futuros médicos, alunos. E ele tô preocupado com essa temática, né? Trazendo cursos e palestras, né? O cara tá toda hora focado, futuro advogado também. Alex é um futuro advogado aqui, tá? Por isso que ele tá ali, Alex Vet Advogado. O Enia Nobre, eu vou querer começar com uma pergunta, tá? O Enia, tu me fez uma pergunta aqui. O Enia Nobre, qual o tempo de jejum para a perda de peso de um cão que não pode fazer atividade física por restrição física? Excelente. Qual o tempo de jejum adequado para esses animais que têm limitação física? Não é isso, Wênia? Olha, é o seguinte. Quando eu começo, Wênia, um trabalho de jejum em animais que estão precisando perder peso e tem uma comorbidade física, por exemplo, tem uma patologia, uma alteração articular, dores vertebrais, hérnia de discos, artroses de forma geral, atrofia muscular por degeneração. O que acontece nesses animais? A gente nunca indica atividade física de cara. Primeiro porque eles estão com a energia muito baixa. As mitocôndrias deles estão muito baixas. A energia, a produção de ATP desse animal está muito, muito fraca. E o que, é que a gente precisa de cara para levantar a moral, o astral desse animal, que tem necessidade, tem uma necessidade fisiológica de fazer exercício e precisa começar, né? É como você pegar um ser humano hoje, obeso, cheio de dores, com falta de vontade, de, sabe, aquela meio que deprê de querer fazer exercício. E o que, que o médico da longevidade humana faz com esses profissionais, com essas pessoas, com esses pacientes? Primeiro, ele regula o corpo, ele otimiza o funcionamento energético desse corpo, tá? Exatamente dando o que a mitocôndria precisa. E o que, que ela precisa, Tarcísio, para sair desse quadro? Ela precisa de oxigênio, que você que consegue com exercício físico, mas nesses casos, cães obesos ou pessoas obesas não conseguem fazer exercício físico. Eles não têm nem estímulo para fazer exercício físico. Primeiro passo. Então, ele precisa de oxigênio. A mitocôndria precisa de oxigênio para funcionar. Ah, ela funciona com oxigênio e com o que mais? E com a energia. Que energia é essa, Tarcísio? A gente vai falar mais sobre isso. Lógico que aqui eu estou falando de forma superficial. Mas eu vou trazer um gráfico depois. Eu vou até apresentar isso em forma de YouTube. E posso tentar trazer para o Instagram. O Cleiton vai tentar trazer isso para a gente. Tá? Então é trazer um gráfico, um diagrama para mostrar a vocês que as rotas metabólicas, energéticas que a mitocôndria precisa envolve açúcar baixíssima, gordura que a gente chama de corpos cetônicos ou ácido graxo, certo? Eu vou explicar isso com calma para vocês, e oxigênio.
Então essas rotas metabólicas que a mitocôndria precisa para girar, nada mais é do que oxigênio e coenzima. Então, para ter coenzima, você tem duas maneiras: com açúcar e com gordura. O açúcar, ele traz uma coenzima e traz também consequências, porque o açúcar, quando queima, ele libera ácidos. Isso é muito ruim para o corpo. E a temperatura, a inflamação é muito alta, né? Então, existe uma combustão excessiva quando se tem açúcar demais no corpo. Então, a coenzima junto com o oxigênio libera, faz com que gire a mitocôndria. A mitocôndria funciona mais de forma otimizada. Ela inicia com energia. Certo? Então, a coenzima está aqui. Então, eu falei a vocês que uma maneira de produzir coenzima seria a glicose. A outra maneira é gordura. Então, a gordura, ela produz uma substância chamada corpos cetônicos, que ela doa corpos cetônicos, que é uma fonte energética, que se transforma em coenzima, e depois volta para se transformar de novo em corpos cetônicos. Então, é mais limpo essa forma de energia. É mais limpa. Ela doa coenzima e volta para se transformar de novo em corpos cetônicos. Diferentemente do carboidrato, da glicose. A glicose, quando queima, não tem mais volta, não. Queimou é que nem um pavio. Queimou. E aí, a glicose traz essas consequências. Lógico que ela é a rota metabólica mais de maior combustão, de combustão mais fácil. Beleza, mas não é a melhor forma de combustão. Não é a forma mais limpa. Ela não é uma forma que deixa... Normalmente, quando você queima carboidratos, você deixa sujeira no corpo. Normalmente é isso. Restos, radicais livres, entendeu? Sujeira, ácidos. Então é assim que funciona no ciclo de Krebs, lá na mitocôndria, de um cidadão que está metabolicamente fora do padrão, com comorbidades, com dores articulares, com obesidade, com excesso de gorduras, entende? Então ele não tem estímulo para fazer exercício físico. E aí o que a gente pede nesses casos? Para que a gente tenha um médico para orientar esse paciente a sair dessa situação. Não é aquele médico que apenas faz assim, ó, faça exercício físico, você precisa fazer exercício. Ele não vai fazer. O cão não quer se levantar para nada. Um cão que está nesse estado. Então, ele precisa receber estímulos metabólicos, bioquímicos. Olha que legal. Então, entender bioquímica na medicina é facilitar, tirar um paciente de um estado e colocá-lo em outro estado. É totalmente diferente, gasta menos energia. E você consegue descolar aquele corpo que está oxidado, que está enferrujado. Quanto mais combustão tem, mais sujeira é produzida, mais ferrugem acontece. O que a gente chama de ferrugem é oxidação. Tá? Você danifica membranas, danifica tecidos, inflama esses locais. Tá? Então a gente quer o mínimo de sujeira possível, o mínimo de inflamação possível nesse corpo. Então, resolvendo e resumindo, significa, se eu otimizar a mitocôndria dando, por exemplo, coenzima Q10, é um tipo de otimização mitocondrial. Se eu tirar a glicose e colocar gordura, é outro tipo de otimização mitocondrial. Se eu pegar, por exemplo, minerais como magnésio, vamos imaginar um magnésio aqui, glicina, magnésio de malato, magnésio treonato. São magnésios importantes, que têm funções específicas, mas ele otimiza também a mitocôndria, ele limpa a mitocôndria. Tá? Ele é uma substância inorgânica que limpa os tecidos, e a mitocôndria é um deles. Tá? Uma organela que está dentro da célula. Então, outra coisa que é interessante nesses pacientes que estão naquela situação de oxidação. O que eu vou fazer? Eu vou avaliar o cortisol desse paciente. Está muito alto, eu vou ter que baixar ele. Está muito baixo, eu vou ter que levantar o cortisol. Então, o cortisol, ele é um ponto importante. Por isso que a suplementação que eu passo tem cortisol basal. Tá?
tem cortisol basal. Porque tem, o cortisol, ele tem uma função importante na dose 0,2 miligramas por quilo. Nessa dose, você tem uma função importante de limpeza de receptores. Receptores precisam estar limpos. Em pacientes obesos, eles estão sujos. Os receptores hormonais e receptores diversos, não só hormonais, bioquímicos, por exemplo. Então, você precisa... A hidrocortisona, que a gente chama de cortisol basal, ele tem essa característica de fazer arrumar a casa, limpar a casa. Então, ele limpa a casa, limpa o receptor para receber hormônios, depois receber substâncias que vão ativar essas outras áreas. Inclusive, diminuindo toda aquela estase. Quando você tem cortisol muito baixo, você não tem disposição para nada. A tireoide, ela precisa funcionar. E para ela funcionar, você tem que ter níveis mínimos de cortisol. Se você tiver níveis altos, não funciona como deveria. A tireoide não funciona. Você não tem estímulo. O intestino funciona lento. O coração bate lento. A respiração é mais lenta. Então você não otimiza esse corpo. Entendeu? O músculo não tem ativação muscular. Entendeu? Você fica com aquela coisa passiva, preguiçosa. O cérebro trabalha lento. Então imagine uma pessoa lerda, com a letargia. Você vai imaginar logo que ela não tem cortisol. Quando você vê uma pessoa estressada, agitada, você vai ver que ela tem muito cortisol. Mas o ideal nem é ter menos, nem excesso. É moderado. O cortisol tem que trabalhar na linha basal. Certo? Então, por isso que o médico tem que se preocupar com o cortisol. Por isso que ele se preocupa com o estresse. Que o estresse mata. Aos poucos. Porque tem cortisol alto demais. Estimulou a adrenal a produzir demais cortisol. E aí, quem é o precursor do cortisol? Colesterol. Então você vai entender que a vida, o corpo precisa de colesterol. Olha outro, tem um cenário. Colesterol é um álcool? É um álcool. A gente acha que é uma gordura. É um álcool. E tem uma função, inclusive hormonal, muito importante. Ela é um precursor de vários hormônios. Ele é um precursor de vários hormônios. Inclusive testosterona, progesterona, melatonina, é um precursor, melatonina não, desculpem. Testosterona, estradiol, estrona, cortisol, mineralocorticoides, progesterona. O cortisol, ele é responsável por todos os hormônios esteroidais. Certo? Então, é importante o cão ter acesso ao colesterol. O ser humano também precisa ter acesso ao colesterol. É muito importante, tão quanto para os cães, é para os seres humanos. Então, existe muita fake news na medicina, na internet, falando em relação à alimentação, incluindo o colesterol. Então a alimentação tem que ter gordura? Deve, necessita ter gordura. Reduza carboidrato, reduza glicose, porque excesso de glicose atrapalha. Então quando eu pego um paciente obeso, eu faço o quê? Wênia, para responder a sua pergunta, porque eu estou muito na sua pergunta aqui, mas talvez seja a pergunta de várias pessoas, eu otimizo também com ozônio. Por isso que o ozônio é importante, porque ele dá, no início, ele é um empurrão. Depois ele pode sair. Mas ele é um empurrão para quem está com essas debilidades orgânicas. Para quem está sedentário. O ozônio tem essa função, porque é um oxigênio ao cubo. Ele entra na mitocôndria como se você estivesse fazendo exercício físico. Ele está entrando, então ele entra em excesso. E aí faz com que você ganhe vitalidade. E aí dá vontade de fazer exercício. Aquele animal que está sedentário, ele levanta o olho, ele fica querendo fazer exercício. Então é assim que a gente consegue otimizar a mitocôndria e fazer com que o paciente obeso tenha acesso a esse tipo de conceito, né, da otimização. E além disso, o jejum. Porque o jejum também limpa mitocôndrias. Entendeu? Wênia, eu acho que eu respondi a sua pergunta aí. Seguindo.
Gustavo Sá tá aqui com a gente, Thay Mello, Cardoso. Excelente, ó. Perfeito. Então, eu acho que esse cenário, Wênia, de a gente poder estar conversando sobre saúde, como a gente incrementa, qual a importância desse questionamento que a gente faz. Você pega um cachorro, um cão, que está ali com dores articulares, com vértebras todas danificadas, cheio de bico de papagaio, uma depressão encefálica importante, já com demência, ou excesso, né, de agitação, um animal muito agitado. Então a gente tem que entender que está errado, alguma coisa está errada, tá? Rosânia, tudo bem, Rosânia? Obrigado pela sua participação também aqui com a gente. É diário, tá? Um encontro diário, é um café com o Tarcísio Barreto, tá? Foi uma maneira que a gente criou aqui para poder conversar mais. A gente estava sentindo uma necessidade diante de tantas perguntas que a gente recebe lá no Instagram e a gente recebe no YouTube também, tá? Como o Instagram, mais do Instagram pelo direct, né? Então, perguntas e perguntas, a gente fala, cara, como é que a gente tira tanta dúvida? É muita dúvida para que a gente possa cada vez mais deixar o sistema bem certinho, bem redondo, senão a gente não avança, né? Então, tem muita gente pergunta, você não responde, não avança. Então, nós vamos tirar aqui esse cenário e eu vou construir alguns caminhos interessantes para que a gente possa entrar num assunto mais específico possível, tá? Hoje eu tive um dia, um bom dia, né? Um bom dia de trabalho médico veterinário. Eu fiz uma aula para alunos sobre laqueaduras. Foi bem interessante esse caminho da laqueadura. Então a gente operou a cadela, mostrou na íntegra como é feita uma laqueadura em fêmeas. Os alunos ficam realmente fantasiados com a técnica e tal, e muito simples, inclusive. Vou criar esse cenário de construir um curso, né, para quem é médico veterinário que está nos vendo aqui, curso de laqueadura e curso de vasectomia em animais, para a gente diminuir a quantidade de animais castrados, tá? Eu falo isso para quem quer uma vida mais longa para o seu animal, para quem quer que ele não envelheça precocemente. Para quem não quer que ele envelheça precocemente, vamos divulgar esses cursos e mostrar aos alunos e futuros médicos ou médicos já formados que esse é um cenário possível, tá? É um cenário possível da gente fazer uma cirurgia e bloqueia aquela passagem do óvulo ou do espermatozoide para que não haja fecundação. Então o animal tenha os benefícios dos hormônios sem a fecundação indesejada, né? Controlar a natalidade dessa maneira, que é a maneira mais atual, falando em cirurgia, né? Falando em cirurgia, a maneira mais atual em falar em controle de natalidade, tá? Então é isso. Então acho que os assuntos vão surgindo. A qualquer dúvida podem perguntar aqui, tranquilos, tá? Que eu vou responder. Tá muito, muito divertido. E queria comentar um pouquinho mais com vocês, deixa eu baixar um pouquinho o som aqui, da importância da medicina da longevidade. Por que, Tarcísio? Uma coisa é a gente falar de forma aleatória, outra coisa é a gente vai pontuar, entender quem está entrando agora na live, entender qual é o objetivo nosso. O objetivo é não só tirar dúvidas, tá lá como tirar dúvidas e tal, mas é tirar dúvidas e esclarecer alguns pontos que ficam em aberto. Muita gente acha que, poxa, tá muito confuso os assuntos, né? Tipo, é uma medicina confusa. Por que essa medicina é mais importante do que a medicina que você aprendeu, começou na sua profissão? É uma medicina que, para mim, faz todo sentido. Quando eu vejo, eu acabei de falar aqui para umas alunas que me perguntaram sobre o rim. Por que o rim, num paciente que eu acabei de atender, porque o rim, ele acaba, porque ele entra em fadiga, porque ele entra em insuficiência. Aí a gente vai ter que entender o seguinte, olha como é simples, seria até um tópico para a gente conversar,
né, como falar da saúde dos rins. Isso vai servir para vocês, tá? O que eu vou falar aqui agora vai servir para vocês. Para humanos e para animais. Como preservar, proteger os rins. Ah, muita gente acha que é só tomar água. É só tomar água que o rim fica bom? É diminuir a quantidade de proteína que se come? É outro questionamento. Há outro questionamento que falam sobre o rim. Não comer, não tomar muito mineral. Se tomar muito mineral ou muita vitamina D, você vai acabar com seus rins. E aí vem as fake news. Por isso que é importante esse momento. Quem está aqui, saber como posso otimizar o rim para que ele não entre em falência. Os nossos rins e o rim dos nossos animais. Olha como é simples. Quando você come muito açúcar, aí vamos voltar aqui para a alimentação. Por isso que o médico, ele tem que saber de alimentação. Porque se ele não souber de alimentação, ele vai danificar os rins do animal dele ou dele mesmo. Tá? A alimentação tem uma relação direta com os rins também. Se você comer excessos de carboidratos, de açúcares, o que que vai causar? Excesso de combustão. Concorda que açúcar é combustível? É. É o primeiro ponto que você danifica o rim. Combustão excessiva no corpo. Então, se você tem excesso de combustão no corpo, você tem falência renal lá na frente. Certo? Falência renal. O rim, ele é feito de vários néfrons. Milhares de néfrons. E cada néfron daquele é sensível. Ele é muito sensível. Certo? A sensibilidade fragiliza aquele órgão. Então, o rim, por ter milhares de néfrons, ele é sensível milhares de vezes. Se você tem um processo de pressão alta, você vai danificar essas membranas, né, dos néfrons. Danifica, porque não pode ter pressão alta. Tá? O rim nem trabalha com pressão alta e nem trabalha com pressão baixa. Entendeu? Dois extremos. Por isso que nós temos que ter esse controle. Pressão alta demais danifica rim. Pressão baixa demais danifica rim. Beleza. Seguindo o caminho, entenderam que excesso de combustão danifica os rins. Esse é um ponto. O outro ponto, para a gente fazer de forma bem resumida o processo da proteção renal, é quando você come açúcar demais, além de aumentar a pressão do corpo, que danifica o rim a longo prazo, você cai a imunidade. Você promove uma imunodeficiência no corpo. Açúcar eleva quem? Cortisol. Elevou cortisol, você tem um eixo inibido da tireoide. Se quem come açúcar tem imunidade baixa. É assim que funciona. Então, quer dizer, tireoide T4 se transforma em T3. Beleza, mas só acontece isso se o cortisol tiver basal. Se ele tiver muito baixo, vai ter uma dificuldade. Se ele tiver muito alta, muita dificuldade de conversão. E aí o sistema imune trabalha muito pouco ativado. Certo? Então a tireoide, que está aqui, essa glândula próxima ao pescoço, né, atrás da traqueia, é uma glândula pequenininha, mas tão importante para o sistema imunológico que a gente nem imagina às vezes. É muito importante para o sistema imune. E aí imagina você comendo muito açúcar ou seu cachorro comendo dietas industrializadas ou caseiras ricas em açúcares. Ração tem muito açúcar, muito carboidrato digerível, que aí é o grande problema. Arroz, batata, frutas em excessos, esses animais carnívoros, se comer muito isso, vai ter muito açúcar na dieta. Diariamente vai ter uma imunidade baixa. Partindo do pressuposto da imunidade baixa, que eu falei, acabei de falar para vocês, você vai ficar vulnerável. O sistema imune, quando ele está fraco, ele responde a proteína, ele responde a micro-organismos, a poeiras, né, animais alérgicos. Então você fica
cada vez mais repulsivo. Quem tem uma imunidade baixa por comer muito açúcar, fica repulsivo a tudo. Você fica espirrando à toa. Você fica com alergia a alguns alimentos, como camarão, como carnes, alguns frangos, entendeu? Então, quando você fica vulnerável, o corpo fica vulnerável imunologicamente, você responde a tudo, inclusive a alguns alimentos. Entenderam? Então, ficar vulnerável até a proteína de animais é um absurdo para um carnívoro. É um absurdo. E aí o carnívoro vulnerável, ele responde, o sistema imune está fraco. E quando ele está fraco, ele responde todo dia e toda hora. Ele tenta debelar, ele tenta segurar aquele antígeno, aquela proteína que ele vai achar que vai invadir o corpo. E essa proteção excessiva que o corpo fica com aquela coisa no limítrofe, toda hora preocupado em uma invasão, o que, que ele faz? Ele cria uma cadeia muito longa. A gente chama dessa cadeia de imunocomplemento. Ela fica longa. E essa cadeia muito longa de imunocomplemento, ela vai ter que ser excretada, eliminada do corpo. E vai ser eliminada, sabe por quem? Pelos rins. O rim, acabei de falar para vocês, que tem uma membrana glomerular muito fina. Ela é igual aquela tela do ar-condicionado. Quanto a cada poeirinha que fica ali, você impede que o ar-condicionado funcione corretamente. Certo? O rim é do mesmo jeito. Ele vai eliminar, ele vai excretar aquilo. Só que a cadeia é muito longa, ele não consegue excretar. Aí acumula no rim. Aí o rim vai falindo. Olha, a longo prazo o rim vai falindo. Por isso que se vocês conhecerem uma pessoa que tem uma nefropatia, é por causa desses detalhes. Que vocês não se preocuparem lá atrás. Não é apenas a água que você deixou de tomar. Que a água também ajuda a aumentar, a equilibrar a pressão e regular algumas coisas, tá? Mas não é só isso. Não é o excesso de vitamina D3. É o contrário. Entendeu? É a falta de vitamina D3 que acaba com a imunidade do corpo. E aí, acabando com a imunidade do corpo, você fica com o rim vulnerável. Porque ele fica tentando eliminar aquela cadeia imensa que o anticorpo tentou segurar, não consegue porque está fraco, o sistema imune está fraco, a cadeia vai só aumentando. Então é diferente de uma pessoa que tem imunidade muito alta, imunidade boa. Porque a pessoa que tem imunidade boa, ela debela, ela engole, ela fagocita o antígeno rápido e digere. E aí excreta pequenas cadeias. Aí o rim consegue eliminar. Cadeias longas, eles não conseguem. Por isso que a gente chama a atenção de vocês, todos vocês, mandem aviãozinho para quem vocês puderem. Porque a gente chama a atenção de vocês para que a gente não faça isso com os nossos animais. Nem com a gente mesmo. Entendeu? Entender que isso aqui serve para vocês. Que quem quer ser uma pessoa com deficiência renal? Toda hora fazendo hemodiálise. Ninguém quer isso. Nem para a gente, ser humano. Eu não quero isso com animal nenhum, inclusive. Então, são situações que a gente está aqui se encontrando diariamente, batendo aquele papo produtivo, né? Eu faço questão de poder transmitir essas informações, porque assim vamos criar um cenário diferente de medicina animal, tá certo? Eu queria poder responder aqui algumas pessoas que eu estava vendo aqui falando e muitas entrando, Yara Nobre, obrigado aí, Yara, Marina, eu vou responder suas perguntas, Marina, são muitas perguntas, você é uma aluna dedicada. Isaías, Cristiane Letícia, Bruna Melis, obrigado pessoal, palminhas para vocês. Adolfo Luiz Lopes, meu sogro está aqui sempre presente. Meu sogro, eu acho que ele me idolatra, ele me ama, esse homem. Olha lá, Policlínico, vou responder aqui também. Excelente explicação, Filomena, obrigado. Open Doors, Open School, né, bilingue. Nara Rashid, obrigado, tá, pela sua participação também. Por mais médicos assim, né? Todas as ações têm muito açúcar. Vamos lá. Vou responder aqui a próxima. Não existe alergia. Existe sistema imune debilitado. Exatamente. A alergia, ela acontece... É a grande explicação da policlínica. Ela escuta muito isso aqui. A maior culpa das imunodeficiências são exatamente o seu hábito. Hábito de vida errado. Tá? Então, a alergia é muito disso. Você gatilha centros ou genes onde
deveria estar amortecido, adormecido, tá? Então, genes que estavam lá expressos, eu não vi, foram expressados, e sistema imune fraco. E toda hora o corpo fica tentando responder, tentando debelar, tentando proteger, né? Tanto no intestino como em qualquer outro tecido sanguíneo, por exemplo. E aí fica aquela bola de neve, onde a gente esquece que a alimentação faz todo sentido, o movimento, que são as tríades, né, da vida longa, que a gente sempre defende. Movimento, alimentação e hormônios. Tá bom? Aí vou responder também aqui, Marina. Professor, como se deve tratar um animal com doença catabólica, onde o trato digestivo não absorve glutamina? Exatamente, Marina. Se preocupando com o básico. Por isso que a gente tem que começar do início. Quando a gente pega um paciente que já está com essa doença, que seja autoimune, que seja inflamatória, que seja, sei lá, um animal que está ingerindo um alimento que não deveria, e tem uma deficiência de absorver outros aminoácidos, como a glutamina. Glutamina é essencial, é um antioxidante, se transforma num antioxidante chamado glutationa, excelente, é o segundo maior antioxidante do mundo, chamado glutationa, que vem da glutamina. A glutamina ela é um aminoácido que libera para várias outras substâncias acontecerem, várias outras reações, né, acontecerem, inclusive dentro do cérebro. Ela age, esse aminoácido age liberando um composto para produzir substâncias endocannabinoides. A própria maconha dentro da cabeça, que é produzida aqui, que regula bioquimicamente todo o corpo, a glutamina faz parte. Ela produz inclusive a GABA. A GABA é um neurotransmissor inibitório da tranquilidade, da vida tranquila, da vida, paz e amor. Então a glutamina também faz parte da produção da GABA, tá? Que é um ácido aminoglutírico. E além disso, a da glutamina, ou do glutamato, que é excitatório, né? Glutamato, muitas das vezes, é um neurotransmissor que excita. Mas a gente quer um controle, um equilíbrio. Como você tem equilíbrio alimentar, você não tem excesso de agitação por essa produção excessiva de neurotransmissores excitatórios, tá bom? Então, Aline, obrigado, Aline. Mais uma vez, você sempre marcando presença aqui no nosso cafezinho. Um cafezinho para você aqui também. Excelente. Dica de alimentos para animais. Alimentação bioapropriada, carcaça, vísceras, gordura e músculo. É isso mesmo. A gente entendeu, pessoal, que um carnívoro ele tem essa predileção por alimentos biologicamente afins. Biologicamente, com afinidade biológica. Por isso que a gente chama de alimentos AB, bioapropriado. Então, quando a gente fala isso, a gente não quer confundir nenhum tutor, nenhum eleitor, né, que está aqui lendo, e nenhum leitor. Não podemos confundir. Confusão já tem demais. A gente tem tanta confusão na internet que a gente fica sem saber, pô, meu cachorro vai comer o quê? Porque uns falam que é ração, é o melhor alimento. Outros falam que é comida natural. É natural para eles. É cheio de arroz, cheio de batata, cheio de fruta. O outro fala que é AB. Tem um louco do Tarcísio que fala que é AB. A dieta ancestral que é boa. Então você fica sem saber onde ir. Quem acreditar? Entendeu? Então a gente, cada um que defenda o seu ponto de vista, a sua ciência, mas confundir não. É o que a gente não quer, confundir aqui o leitor que está aqui tentando entender um pouco mais sobre essa nova medicina, esse novo alimento e essa nova forma de cuidar dos animais, se preocupando com a saúde e não com as doenças. Menos remédios e mais e vida longa. É assim que a gente hoje defende o nosso conceito médico. Tá bom? Obrigado, Silvia, pelas suas palavras. Sempre, sempre bacana você estar com a gente nessa questão de participar do nosso Instagram. Você é muito ativa nisso. Obrigado pelo seu carinho, tá bom? Anitta, o cachorro que tem que começar aos poucos a comer a comida bioapropriada? Isso. Existe uma transição. Uma transição é muito importante você fazer para que você tenha sucesso. Então, levantar a imunidade é o que a gente mais quer hoje. Levanta a imunidade para depois entrar com a alimentação. Então, levantar a imunidade significa avaliar como é que ela está hoje. Avaliar T3, T4, avaliar D3, avaliar qualquer outros marcadores inflamatórios, como insulina, cortisol. E aí você avalia tudo isso aqui para poder saber qual é o que a gente sempre fala. Você quer chegar aonde?
Você quer chegar, você quer botar seu cachorro aonde? Seu gato em que posição de saúde? Na saúde máxima ou na saúde mínima? É ou média? Então a gente coloca o cão onde quiser hoje. A gente sabe exatamente onde a gente quer chegar, o que objetivo atingir. Então a gente olha isso como uma visão. Então a gente olha para a visão, né? Então a meta seria todo esse trabalho durante o até chegar onde a gente quer chegar, que é a visão. Então a gente coloca o cão na visão e segue o caminho, fazendo uma meta por meta. Antioxidando o corpo, anti-inflamando o corpo, entrando com nutracêuticos, minerais, preparando ele para uma dieta ancestral, uma dieta que mais respeita. Hoje, se eu pego um cão obeso ou sedentário e jogo uma dieta ancestral, ele já está imunodeficiente. Se eu jogo uma dieta rica em proteína animal, ele pode responder com vômitos ou com diarreias. Isso não quer dizer que é porque ele está imunodeficiente. Ele está com deficiência imunológica. Não é porque ele não quer ou não gosta daquele alimento. Não. Ele responde a outras proteínas e a outros micro-organismos, entendeu? Ele fica muito sensível. Por isso que a gente quer levantar esse sistema imune. Precisamos disso. Eles precisam disso, tá bom? Então tem que ter transição. Paulinha, no Instagram do Dr. Assis tem muitos posts sobre alimentação indicando que dá aos cães e gatos. Isso mesmo, tem muita coisa, muita informação lá. Beatriz, olha aí, Beatriz, fiz uma live com ela, fantástica. Beatriz, ó, quem puder seguir a Beatriz, ela tem uma forma de adestrar, de socializar. Ela dá várias dicas, quem puder seguir ela, seria interessante o conteúdo dela. Ela fala bastante sobre comportamento animal, muito legal. Bela Fonseca, Davi, excelente. Olha, eu tava vendo aqui, ó, a solicitação para participar do vídeo. Futuramente eu vou fazer isso, tá? Vocês se preparem. O Nunes Fagundes acabou de fazer me lembrar dessa possibilidade. Eu gostei, vi. O Cleiser me deu essa dica aqui. Olha, em qualquer momento você pode chamar. Chama alguém aí. Chama alguém, tá na padaria, tá no banheiro. Solicitou aqui, eu vou chamar, tá bom? Então hoje eu não vou chamar para não quebrar, vou só avisar. Vou avisar que eu vou fazer isso. E aí na próxima eu vou fazer essas chamadas para a gente conversar e vocês vão me perguntar ao vivo aqui, tá bom? Excelente, eu acho que tá bom. Hoje por hoje foi tranquilo, estamos aí 7 horas e 13 minutos. Vou ficar por aqui. Amanhã a gente se encontra, tá? No nosso café com o Tarcísio Barreto, tá bom? E a gente conversa mais um pouquinho sobre saúde animal. Mais saúde, menos doenças, menos remédios. Tá bom? Muito obrigado. Boa noite para todos e até amanhã. Amanhã a gente se encontra. Amanhã tem mais medicina animal.